bem-vindos ao altar do Senhor para buscar a fonte de toda a vida, de toda a graça, a força, a inspiração para uma vida matrimonial feliz e abençoada. Estou bastante ansioso, tem que dar uma descansada de tarde, né? Não deu muito certo. Não vejo a hora de chegar logo na entrada da noiva, para ver a Ana indo pro altar comigo. Gratidão que a gente tem por todo esse momento especial que a gente está passando, primeiro para o nosso pai, nossa família, tudo que vocês têm feito pela gente nessas últimas semanas, últimos meses, o sonho que a gente tem se tornando realidade. Fora o sotaque gaúcho dela, acho que é o jeito dela de ser assim, sempre muito brincalhona, muito contente, muito feliz. Eu tô tentando estar tranquila, mas tô com um pouco na barriga.